Fala, meu amigo cliente, meu amigo reparador. Seja bem-vindo aí à oficina do Ed, parceria com o estacionamento Vila Car, aqui na 28 de setembro, número 227, coração de Vila Isabel, em frente à igreja Nossa Senhora de Lourdes, tá bom? Esse mega estacionamento. Estamos aqui prontos para lhe atender, fazer a manutenção e revisão do seu carro. Vamos lá! Estou aí com esse veículo, é um Honda Civic ano 2012, do nosso amigo e cliente Franco. Franco falou: Denis, não aguento mais esse barulho, cara. Que barulho chato. É esse barulho aí, ó. Vou tirar o microfone e vou botar próximo ali para vocês ouvirem. Esse barulho é proveniente dessa peça aqui, ó, tensionador da correia Poli V. Nós já substituímos da outra vez esse amortecedor, mas durou pouco tempo, porque não foi de boa qualidade. Então o Franco agora decidiu comprar a peça inteira, completa, da marca Ina, original. Nós vamos substituir e acabar com o problema dele. Se você tem um Honda Civic e está fazendo esse barulho na correia, é bem provável que seja essa peça, tá bom? Então essa é a dica que tá aí para vocês. Curte aí esse vídeo, curte nossa página no Instagram, não, né? Perfil no Instagram, viu? O Maiquinho sabe de tudo. Curte aí o nosso perfil no Instagram e no YouTube também, @Oficina do Ed. E é isso aí, um abraço e até o próximo vídeo. You